Eu sou Nayara Moreira, sejam bem-vindos ao meu canal. Vamos aprender hoje a fazer essa linda bolsa em crochê feita com fio de malha e com essa lapela de couro bem linda. E se você não tiver uma lapela dessa, pode fazer de crochê. É só fazer em pontos baixos, seguindo as medidas da lapela que eu deixei aí no vídeo e vai ficar um modelo bem lindo mesmo. E se você é iniciante, não se preocupe, que você vai conseguir fazer esse modelo sem nenhuma dificuldade. Vou passar agora as medidas. Essa bolsa, ela mede aproximadamente 17 centímetros de altura, 16 a 17, e mede aproximadamente 24 centímetros de largura. Antes de começar o passo a passo, lhe convido para se inscrever no meu canal. Se você ainda não é inscrito, curtir esse vídeo e compartilhar. Quando você se inscrever no canal, ative a opção do sininho para todos. Assim, sempre que eu lançar uma aula nova de bolsa, você será notificado imediatamente. E eu quero mostrar essa minha bolsa aqui em crochê, um modelo exclusivo, e ela está no pré-lançamento se você estiver chegando no vídeo antes do dia 15 de agosto de 2024. Após essa data, o pré-lançamento já se encerrou, mas a aula vai estar disponível da mesma forma para você adquirir e fazer esse modelo lindo. Ao lado, aí você está vendo que com esse modelo você consegue transformá-la em vários modelos. E no passo a passo eu explico direitinho como você deve fazer esse processo de adaptação. Então, se você quer aprender esse modelo inédito, exclusivo e um modelo bem atraente que vai fazer você fazer muitas vendas aí no seu ateliê, é só você clicar no link na descrição ou no primeiro comentário fixado para ter acesso a essa aula aqui exclusiva. E a aula é Vitalícia. Para essa bolsa eu vou trabalhar com esses materiais. Essa corrente aqui ela é curtinha. Eu adquiri no site da Tema, vou deixar o link aqui do site do aplicativo para você se cadastrar se você ainda não é cadastrado. É um site que é igual a Shopee, igual a AliExpress, igual a Shein. É um novo site que chegou agora no Brasil e está aí competindo com essas plataformas. Então você pode comprar com tranquilidade porque é de confiança, eu pedi, chegou tudo direitinho e é o mesmo processo de comprar na Shopee, de comprar na AliExpress. Esse fecho eu também adquiri lá, na Shopee também tem se você quiser comprar. Dois mosquetões de 30 milímetros, eu vou só medir mesmo para conferir se é de 30. É, 30 milímetros, que é 3 centímetros. Vou trabalhar também com quatro ponteiras, que eu também adquiri no site da Temo. Compensa bastante, porque eu comprei um pacotinho com 100 unidades, esse daqui é de 15 milímetros, que é um centímetro e meio. Eu comprei um pacotinho com 100 unidades por 30 e poucos reais, foi esse pacotinho aqui, ó. E na Shopee tem, porém, é, são 10 unidades, 20 unidades por 20 e poucos reais, 30 e poucos reais, então sai mais caro. E essa lapela, eu comprei na Shopee. Ela mede 14 centímetros de largura e o comprimento 18 centímetros. Se você não quiser trabalhar com a lapela, você pode fazer o fecho da bolsa. Com o crochê mesmo, é só fazer com pontos baixos, seguindo essa medida aqui da minha lapela. O fio de malha escolhido para esse trabalho é dessa marca aqui, Fios Kiki. É a primeira vez que eu adquiri esse fio e já adianto que aprovei de cara. É um fio de qualidade, é o fio prêmio, não tem emendas e tem uma emoliência bem agradável, bem gostosa de trabalhar. Eu comprei na Shopee, se você quiser comprar, você pode adquirir. E vou trabalhar com a agulha de 7mm e vou usar também fita métrica. Antes de começar a fazer a peça, você vai pegar seu fio de malha e vai esticá-lo para esse fio ficar mais boleadinho, ficar mais é, esticadinho, bem mais firme. Você vai fazer isso com a quantidade. Quando ir acabando, você vai fazendo esse mesmo processo. Essa marca aqui que eu comprei, ele já vem praticamente é, esticado, mas mesmo assim, eu gosto de, de esticar novamente para garantir que vai ficar tudo firme. Pronto, já estiquei uma boa quantidade. É, Para quem é iniciante e tem dificuldade de fazer o nó inicial, você vai fazer um, um cruzado assim, uma letra E. Depois você vai dobrar aqui por cima ó, e vai pegar esse fio aqui por dentro e assim você faz a sua laçadinha inicial. Vamos iniciar aqui o fundo da nossa bolsa e vamos fazer um total de oito correntinhas. Uma Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito correntes. Agora, você vai virar a sua peça. E você vai ver essas laçadinhas aqui, ó. Tá vendo? Vamos trabalhar pegando nela. Eu vou pular essa corrente e vou na segunda, aqui atrás. E vou pegar a laçadinha dela, que é essa aqui, ó, referente a essa segunda corrente. Vou inserir a minha agulha nessa laçadinha e vou fazer aqui um ponto baixo, passo por dentro. Existe duas maneiras de pegar na agulha trabalhando com fio de malha. O mais recomendado é que você pegue assim, porque você não força muito o seu pulso, a sua mão. Porém, eu sou acostumada a trabalhar assim. Vai ter momentos que eu vou trabalhar assim e vai ter momentos que eu vou trabalhar assim. Você sempre vai ver eu fazendo esse, essa intercalação, mas você vai trabalhar trabalhar aí do melhor jeito que você quiser. Mas o recomendado mesmo para fio de malha é assim, tá? Então eu vou fazer aqui, pegando na próxima laçadinha do próximo ponto, fazer um ponto baixo também. Vou na próxima laçadinha. Faço um ponto baixo também. Na próxima. Vou fazer isso por todos os pontos. No total, vamos ficar com sete pontos baixos. Fazendo aqui. Penúltimo. E agora o último aqui. Fiquei aqui com um total de sete pontos baixos. Eu vou passar a medida para quem está fazendo com um fio diferente. Eu vou medir aqui para vocês. Deu um total de oito centímetros aproximadamente, tá? Então você pode se basear aí por essa, por essa minha medida. Para fazer a próxima carreira, eu não gosto de subir correntinhas. Então, eu vou deixar essa laçada um pouco mais solta. Vou virar minha peça para esse lado aqui. E agora eu insiro a minha agulha em cima desse ponto e já busco meu fio. Automaticamente eu já fico com duas laçadas. Eu passo por dentro fazendo o meu primeiro ponto baixo. Vou no próximo ponto aqui. Dentro do ponto inteiro, faço um ponto baixo. Vou no próximo. Faço um ponto baixo. No próximo um ponto baixo, vai ser um ponto baixo em cima de cada ponto baixo da carreira anterior. O penúltimo e agora no último, ó, você vai pegar essas duas alcinhas aqui e você vai fazer o seu último ponto baixo. Novamente, vai esticar um pouco esse fio, vai virar a peça. Vai inserir a agulha já dentro do ponto. Busca o fio. Ficou com duas alcinhas? Faça um ponto baixo. E prossiga fazendo esse processo aí de carreira de ida e volta. Desse mesmo jeito. Até finalizar o tamanho ou a quantidade ideal. Eu vou prosseguir aqui e já volto para mostrar para vocês com quantas carreiras ficou e as medidas. Olha, terminei aqui minha base. Fiquei com duas, quatro, seis, oito, dez, doze, 14 16, dezoito carreiras de pontos baixos. E o comprimento ficou aqui um total de vinte e meio, aproximadamente. E a altura aqui ficou aproximadamente 8 centímetros, 8 centímetros e meio. Vamos iniciar a próxima carreira. Você vai subir aqui uma corrente e você vai inserir a sua agulha dentro desse ponto baixo aqui, ó. Pegando a alcinha da frente... E pegando a alcinha de fora, ó, pra ficar bem firme esse ponto. Feito isso, faça um ponto baixo. Nesse próximo ponto, você vai inserir aqui nesse espacinho. E vai fazer um ponto baixo. No próximo aqui, tem esse espaço maior que eu não gosto de usar, porque vai ficar um buraco bem fundo, bem aberto. Então, eu venho aqui bem no, na lateral desse ponto, pegando dentro do ponto, ó. Peguei a alcinha da frente e a alcinha do fundo. Foi dentro do ponto. E vou fazer o meu próximo ponto baixo. Agora, no próximo aqui, como o espaço é menor, eu faço dentro do espaço mesmo. No próximo, eu vou inserir dentro do ponto, pegando as duas alcinhas de fora. Faço um ponto baixo dentro do espaço aqui. No próximo, eu faço um ponto baixo. Novamente, para o próximo, eu vou inserir dentro do ponto, pegando as duas alcinhas e vou fazer essa sequência até finalizar a lateral da nossa base. Fiz toda a minha lateral. Geralmente, eu gosto de contar para ver se eu fiz certinho. Dois, quatro, seis, oito, dez, doze, quatorze, dezesseis, dezoito pontos. Tá para virar aqui para fazer essa lateral. Eu não vou fazer corrente, eu não vou aumentar ponto nenhum, porque já vamos subir a bolsa. Então, do jeito que eu estou aqui, eu já vou fazer o próximo ponto baixo aqui, que é na corrente de baixo, que corresponde às sete correntes aqui dos sete pontos baixos. Então, eu deixo essa laçada bem apertadinha para não ficar muita falha e já insiro aqui no próximo ponto baixo na próxima corrente aqui de baixo, deixo bem ajustadinho, ó, e faço um ponto baixo. Tá? Vou para o próximo e já faço aqui o próximo ponto baixo também, deixando bem apertadinho aqui a laçada para não ficar buracos, e vou fazer isso nos próximos. Eu vou pegar essa alcinha aqui, ó, esse fio vou jogar para cá para poder cobrir. E aqui, ó, eu já consigo fazer o acabamento, fazendo pontos baixos sobre cada ponto baixo da carreira aqui. Meu penúltimo, aqui eu viro, e o meu último daqui, tá ó. Geralmente esse último fica um buraco maiorzinho, mas depois no acabamento a gente corrige. Gravar ensinando com fio de malha é um pouquinho complicado, ainda mais que eu não tenho muita prática com esse fio, que eu estou começando a trabalhar com ele agora. Então você vai ver eu trocando de, agu... de modo de fazer, trocando o jeito de pegar na agulha toda hora, por conta disso aí. Fiz aqui o meu último, vamos fazer a sequência aqui da lateral, ó. A primeira carreira é aquele ponto aberto que não vamos inserir dentro desse buraco. Vamos pegar aqui, ó, dentro do ponto, pegando as duas alcinhas, tá? Então presta atenção aí. E lembrando que esse primeiro ponto aqui de virada deixa essa alcinha mais apertadinha. Então você vai inserir aqui a sua agulha, deixar bem apertado, e vai fazer aqui o seu. Primeiro ponto baixo da outra lateral. No próximo aqui, é o espaço normal que você vai inserir a sua agulha. Ó, se você achar que o espaço aqui ficou muito, muito largo esse buraco, desmancha e faz novamente, porém, um pouco mais apertado. Tenta fazer um pouco mais apertado, na verdade, né? Cheguei aqui no próximo ponto, onde é o buraco. Eu vou inserir aqui, ó, dentro do ponto. Onde eu vou pegar duas alcinhas. Ó. E vou fazer o meu ponto baixo. Vou para o próximo normal. Faço um ponto baixo. Agora, eu vou para o próximo, onde tem um espaço maior, que eu vou inserir dentro do ponto, pegando as duas alcinhas e fazendo o meu ponto baixo. E você vai fazendo essa intercalação do mesmo jeito que você fez do outro lado, até finalizar aqui. Cheguei aqui no final, essa aqui é a minha última carreira, e eu vou inserir minha agulha aqui, ó. Esse é o primeiro ponto baixo, pe pegando essas duas alcinhas aqui, ó. E vou fazer o meu último ponto baixo aqui da carreira. Se você quiser contar, conte para saber se tem 18 mesmo, eu já contei. E vamos virar novamente fazer aqui nossa última etapa. Lembrando, ó, o meu aqui ficou um buraco maior. Eu vou consertar, vou apertar mais essa alcinha da agulha e vou fazer mais apertado aqui o máximo que eu puder. Agora, e já inseri dentro do primeiro, vou para o segundo e também com esse cuidado aí para não ficar um buraco grande aqui de separação. Vou para o próximo, faço. Vou para o próximo, faço ponto baixo. No penúltimo. E agora eu vou inserir aqui no meu último. Vou contar: dois, quatro, seis, sete, correto, e vou unir nesse ponto aqui, ó. Tá? Eu vou unir nesse ponto. Antes de unir, eu vou fazer isso aqui, ó. O nosso fio, o nosso fio de malha tem o fio de dentro e o fio de fora. Se você tá trabalhando com o fio de dentro, você vai pegar o fio de fora agora. Mas, se você estiver trabalhando com fio de fora, você vai procurar o fio de dentro para você fazer esse processo, tá? Ou então, se você tiver um outro novelo aí, você pode fazer. Geralmente, era para mim ter deixado aqui, ó, nesse fio inicial, uma quantidade específica já para fazer esse acabamento. Mas, como eu estou fazendo essa bolsa hoje, eu não sei mais ou menos quanto de fio vai gastar. Então, eu vou fazer desse jeito. Eu já aproveito e já meço, deixo anotado. Para a próxima aula, eu já fazer isso, para a gente já aproveitar essa ponta aqui e fazer o acabamento aqui do fundo, porque se deixar para depois vai ficar muito difícil para fazer esse acabamento. Eu peguei aqui o meu fio, eu não vou fazer a laçada inicial, nada disso. Eu vou inserir em qualquer lado aqui, eu vou começar por esse ladinho aqui e vamos inserir a agulha no mesmo lugar onde inserimos os pontos baixos, tá? No mesmo lugar. Vamos fazer o acabamento em pontos baixíssimos. Então, eu venho aqui, ó. Eu vi que meu ponto tá inserido aqui nessa alcinha. Então, eu vou inserir nessa alcinha. Aí, eu deixo uma ponta maior aqui. E vou puxar. Esse fio pra cá. Puxei. Aí, agora, eu vou no próximo ponto, no mesmo espaço onde ele está inserido. Insiro a minha agulha. E vou trabalhar pontos baixíssimos. Fiz o primeiro. O próximo está inserido aqui, ó, na alcinha. Eu vou inserir no mesmo lugar. No mesmo lugar. Deixa eu ajeitar aqui esses fios. Faço um ponto baixíssimo. Vou no próximo, no mesmo lugar onde está inserido o ponto baixo. Faço um ponto baixíssimo. No próximo que é dentro do ponto, ó insira a minha agulha e você vai fazer isso por toda a volta, tá? Vai seguir normalmente aí a ordem e vai fazer esse acabamento aí por toda a volta. Olha gente, que perfeito que fica esse acabamento e aquele espaço que estava bem visível, aqueles buracos somem completamente, tá? Então aqui fiz o meu último ponto, aqui está o primeiro. Eu vou dar uma esticada nesse fio, deixar um pedacinho assim, vou cortar para fazer o acabamento com aquele ponto baixíssimo que a gente sabe fazer. Quem não sabe vai aprender agora. O ponto baixíssimo de acabamento, tá? Você pode pegar uma agulha mais fina ou você pode usar a mesma. Eu vou pegar uma mais fina porque vai facilitar esse processo, tá? Você vai inserir sua agulha pegando dentro dessa laçada aqui inicial, por debaixo. Você vai pegar as duas e você vai puxar esse fio para atravessar para o outro lado, tá? Feito isso, você vai fazer isso aqui, ó. Ó, vai voltar com esse fio aqui e vai inserir essa agulha aqui por debaixo do ponto e vai sair aqui dentro dessa outra argolinha, que é a última argolinha que a gente acabou de fazer. Inseriu a agulha. Agora você vai puxar esse fio e levar lá pra dentro. Ó, fizemos aqui o acabamento com um ponto baixíssimo invisível. Vamos virar a peça para fazer o arremate dos fios. Esse daqui é aquele fio que já cobrimos. Então você já pode cortar, se você cobriu também, não vai desprender. E esses dois aqui, que é o inicial e o final, eu vou dar um nozinho. Um nozinho. Vejo se eu não apertei demais aqui a, a laçadinha. Vou dar outro nozinho, certificando que não vai ficar grosseiro, tá? Se você achar que vai ficar grosseiro, deixa apenas um nozinho. Quando eu aperto aqui por o cantinho, ó, ele some, tá? E agora, eu venho pegar essa ponta e vou esconder por debaixo dos pontos, e essa eu vou esconder também. Com essa mesma agulha fina, eu faço esse processo, ó. Eu vou inserir aqui, ó, por onde eu achar necessário, e vou puxando o meu fio de malha pra esconder. lo tá? Vou fazer por essas carreiras aqui de pontos baixos, ó, que estão mais fáceis para poder esconder... Esse fio. E a distância que você quiser percorrer, passa uma base aí. Para mim, aqui já tá bom. Como eu já dei um nozinho, não vai correr risco de soltar. E agora eu corto. E vou fazer o mesmo com o outro fio. Vou esconder desse mesmo jeito. Olha, acabamento perfeito. É ideal você fazer esse acabamento antes. De subir a bolsa porque fica mais fácil, e aqui ó, sua bolsa já deu aquela levantada. Ó, é só você também vir aqui com as próprias mãos e ajeitar os pontos. Ó, está lindíssimo. Vamos iniciar aqui trabalhando aquele ponto tradicional de pontos baixos dentro do ponto. Porém, minha bolsa vai ser sem emenda. Eu não gosto de fazer emendas, por mais que a emenda é um pouco invisível. Não deixe de ficar visível um pouco desse acabamento. Então, preste atenção. Terminamos aqui o último ponto, e aqui está o primeiro. Ó, o primeiro é esse, porque aqui é aquela correntinha inicial que fizemos para subir o primeiro ponto baixo. E uma coisa bem importante aqui, é preste atenção onde você vai inserir a sua agulha. Tem esse lugarzinho aqui, que é você pegando essa alcinha aqui de fora. E tem uma alcinha aqui por dentro. Ó. Vou pegar outro ponto aqui para você visualizar melhor. Ó, o ponto está fechado. Quando você abre o ponto, você vai identificar aqui, ó, dois espaços. Tem esse espaço aqui, ó. Tem esse espaço. E tem esse espaço aqui, ó. Tá vendo? Que tem duas, duas linhas aqui de fio. Tem esse espaço aqui. Vamos inserir a agulha dentro desse espaço. Desse espaço. Por quê? Porque assim, o nosso ponto, aqui é o terceiro espaço, ó, tá vendo? Terceiro. Vou colocar as agulhas aqui para você visualizar melhor. Aqui é o terceiro espaço, esse é o primeiro e aqui no meio, ó, é o espaço central. Tá vendo? Dentro de cada ponto tem isso aqui. Vamos trabalhar dentro desse espaço para o nosso pontinho ficar retinho, ficar em pezinho. Porque você já deve ter percebido aí que alguns pontos eles vão ficando inclinado no decorrer das carreiras. E não quero que isso aconteça. Então, vamos pegar no meio. Então, certifique aí onde é e faça do jeito que eu estou ensinando. Aqui é o seguinte. Pra iniciar a próxima carreira sem fazer emenda aqui, você tem que prestar muita atenção aqui nesse acabamento. Como tem um espaço bem grande aqui de afastamento, vamos tentar encostar o máximo possível aqui, ó, para iniciar o primeiro ponto da segunda carreira. Então, essa alcinha da agulha ela tem, tem que ficar bem apertada, bem apertada mesmo, para não ficar falha grande aqui. Quem já me conhece. Sabe que eu odeio fazer acabamento mal feito. Eu prezo muito pelo acabamento. Então eu sou chata e exigente. Com esse com essa laçada bem apertada, você vai inserir a sua agulha, certificando que vai pegar bem no meio aqui do ponto, tá? Vai deixar bem apertado aqui também esse fio. Vai puxar o máximo que você puder. É só esse início, tá, gente? Nos próximos não tem isso não vai puxar o máximo que você puder para deixar bem esticado. E aqui, você já vem faz o seu primeiro ponto baixo da segunda carreira, tá? Ele fica assim um pouquinho desengonçado, mas nas próximas carreiras ele ele vai se ajeitar, tá? Aqui você dá uma empurradinha, uma ajeitadinha. E é isso, eu só não queria que ficasse um buraco bem grande aqui. Tá? Então, vamos prosseguir agora. Vamos levantar a nossa bolsa só com essa carreira, só com esse ponto. Que é, basicamente, inserir dentro do ponto aqui, ó. Certificando que está pegando no centro. Agora, você pode fazer com tranquilidade, não precisa apertar o fio. Eu tô com um pouquinho de dificuldade de fazer, gente, justamente porque... Além de eu não ter muita experiência prática com esse fio, gravar com esse, é, ensinando com esse fio é muito complicado, porque o suporte está aqui. E se eu não ter cuidado, qualquer coisa eu derrubo, ó. Balança e ele cai. Então, por isso que eu tô toda desengonçada aqui com os pontos. Então, é basicamente isso, ó. Você vai fazer esse ponto tradicional. Com muito cuidado, para não ficar mal feito. Pegando no centro. Tá? E vai prosseguir aí por toda a volta. Quando você chegar aqui nesse início, é... você vai dar continuidade. O ideal é que você coloque o um marcador se você quiser. Eu não coloco porque eu consigo ver no olho, né? No olhômetro. Vou pegar um marcador aqui. Geralmente eu gosto muito de usar presilha. Ó, o primeiro ponto foi esse aqui, tá? Geralmente eu gosto de deixar aqui embaixo porque não não precisa ficar tirando toda hora esse marcador. Então por aqui já dá para perceber, ó, já dá para perceber. Porque aqui você vê que tem uma carreira e aqui você já vê que tem duas carreiras. Mas só por precaução. Quando você chegar aqui, você não vai fazer emenda nenhuma, já vai estar tá automático aqui para você prosseguir fazendo esses pontos. Então não tem necessidade de eu estar mostrando. Só deixei o marcador mesmo pra saber que aqui é o início. Então, você vai prosseguindo fazendo esse ponto que eu acabei de mostrar. Faça, faça, faça. Eu vou fazer o meu e vou voltar com as contagens das carreiras e a medida para você fazer aí igual. Voltei aqui, ó, com a segunda carreira pronta. Eu ia prosseguir, mas esqueci de um detalhe que eu vou mostrar para vocês agora. E veja aqui que eu finalizei aqui, ó. E já dei. Continuação a carreira, não tem emenda, tá? É uma carreira circular. A emenda a gente vai fazer na última carreira de acabamento. E ela vai ficando assim, ó. Fica perfeito, ponto fica perfeito. Esse fundo aqui fica maravilhoso, o fundo quadradinho. Quando eu puder, eu vou vir ensinar o fundo é, oval e fica maravilhoso. Vamos trabalhar com quatro pezinhos de bailarina e vamos colocar agora para facilitar. Geralmente eu vou abrir um pouquinho aqui, ó, para facilitar lá dentro então eu vou posicionar. Eu vou posicionar aqui, aqui tenho duas carreiras de pontos baixos e vou posicionar nesse meio aqui, ó, eu vejo o lugar mais propício e vou posicionar assim ó, vejo se está na mesma direção aqui de espaço. E o outro também eu vou fazer do mesmo jeito. Eu vejo qual é a distância. Se está ok com o lado de cá. Está faltando um, que eu não sei onde foi parar. Esse veio com defeito. E vou posicionar o outro aqui também. Vou analisar para ver se está tudo ok. E aqui eu viro. E é simplesmente eu vou abrir as perninhas aqui, ó. Uma pra lá, outra pra cá. E vou apertar bastante para essas perninhas ficarem bem presa, Pra não correr risco de soltar. Aperto bastante, bem pra baixo. Tá? Aqui eu vou dar uma virada. Na verdade, era para mim ter feito isso com outro. Eu vou fazer isso aqui, ó, que vai ficar melhor nesse sentido aqui. Não, eu vou deixar assim porque senão vai ficar feio. Mas é o ideal é se você colocar o contrário aqui, ó, que vai ficar mais firme. Na verdade, eu vou consertar, gente. Eu vou consertar porque eu não gosto de fazer com que fica mal feito não. Ó, fica melhor. esse daqui eu vou desmanchar e vou fazer o mesmo com o de cá, ó. No mesma direção para ficar tudo bonitinho. Apesar que não ninguém vai ficar vendo, eu sou chata até nisso aí. Mesmo que é uma coisa imperceptível, mesmo se for forro, eu coloco perfeitinho, tá? Eu vou prender esse outro e vou ajeitar esse daqui. Olha, gente, como ficou? Ficou uma gracinha, bem bonitinho mesmo. Aqui dentro fica assim, e vou dar uma dica aqui para você que vai comprar esse pezinho de bailarina. Eu não gostei desse, porque eu achei grande, mas ele é ideal para usar no fio de malha, porque isso aqui, ó, essas perninhas são longas e você consegue prender com mais firmeza. Se você for usar um de 12mm ou menos, com certeza essa perninha é mais curta e você não vai conseguir fixar aqui no fio de malha. Então, vale a pena comprar o de 15mm para o fio de malha e o de 12mm. Para outros fios mais finos, agora eu vou prosseguir fazendo aqui minhas carreiras e volto com a base da nossa... com o corpo da nossa bolsa pronto para a gente finalizar. Terminei aqui a altura da minha bolsa. Eu fiz no total de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 carreiras. Lembrando que, se você quiser fazer essa bolsa mais alta, é só você prosseguir fazendo mais carreiras. E aqui, ó, o fundo tá perfeito, tudo direitinho, o acabamento por dentro tá OK, tá? E vamos fazer o a finalização aqui, porque fizemos carreira sem emenda. Você pode observar que o meu marcador está nessa carreira aqui, que foi a carreira inicial. Então, eu tenho que finalizar o último ponto nessa carreira aqui. Porém, eu vou deixar para finalizar aqui em cima. Com o ponto baixíssimo, e aí eu parei na carreira anterior com o ponto baixo. Então, essa última carreira que corresponde à, à finalização da rodada da carreira, eu vou deixar aqui ela livre para a gente poder fazer o acabamento com ponto baixíssimo. E é interessante trabalhar desse jeito porque a peça fica perfeita, não tem marcação de emenda, não tem nada, tá? E se ficar algum detalhe de emenda aqui. Vai, pode ficar tranquila porque aqui a gente vai fazer uma dobragem pra gente prender o um mosquetão e vai sumir, não vai ficar visível. Então você vai fazer o seguinte, ó. Você vai esticar essa laçada, deixar um pedaço assim, mais ou menos, vai cortar pra gente poder fazer o acabamento. Vamos cortar. ó, ficou assim, tá? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pular esse ponto e vou inserir minha agulha nesse próximo, vou pular esse e eu vou inserir minha agulha assim, ó, de baixo para cima, de trás para frente. Inserir, agora eu vou puxar esse fio para dentro, vou puxar, ó, aqui você ajusta e observa aqui, ó. Aqui é a laçada do ponto final. Essa daqui foi a laçada do ponto final. Eu vou pegar uma agulha menor, porque vai facilitar esse processo de puxar. Então, aqui é a laçada final. Se você observar, tem essa laçadinha aqui no cantinho, ó. Aqui é a laçada final e tem essa laçadinha aqui embaixo. Você vai inserir sua agulha nessa laçadinha e vai sair por dentro dessa laçada final. Vai pegar essas duas alcinhas. Feito isso, o seu fio está para cá. Então, você vai jogar para cá, para frente. Ó. Ele tá lá atrás. Você vai puxar para cá. E vai puxar por dentro dessa laçada e sair lá dentro. Vai puxar esse fio e sair por lá. E aqui, ó. Já fizemos a laçada de acabamento que aqui você puxa para ajustar. E aqui, ó, você ajusta a bolsa porque ela fica torta mesmo no processo de fazer. Olha aqui como está perfeito. E olha aqui também como está perfeito. E aqui vamos esconder o fio. Geralmente eu gosto de dar um nozinho antes de esconder. Eu ajusto a laçada eu venho aqui por debaixo de uma laçada aqui atrás e vou descer um pouquinho esse fio. Desci esse fio, eu vou procurar um lugarzinho bem discreto para fazer um nozinho também bem discreto. Porque se eu só puxar, pode correr risco desse, dessa laçada desmanchar. E eu não quero. Então, eu vou fazer um nozinho aqui, ó. Se você for colocar forro, não se preocupe com o acabamento. Nessa bolsa, eu não vou colocar. Mas numa próxima bolsa eu vou ensinar como é que eu coloco o forro. E o jeito que eu ensinar vai servir para você colocar forro em qualquer bolsa. Aqui, gente, ó, ficou esse nozinho aqui, mas eu vou puxar para cá, ó, para esconder essa ponta. E esse nozinho ele vai dar uma. Esse nozinho vai dar uma sumida. Deixa eu puxar mais um pouquinho aqui. Tá um pouquinho difícil para vocês verem, eu acredito, por conta que o meu espaço tá pequeno, a bolsa tá grande, o meu, meu suporte tá aqui na frente e qualquer coisa eu posso derrubar o celular. E aí não pode acontecer isso. Você vai esconder por tanto que você quiser. Aqui eu puxo, ó. Dou uma puxada. Vou. Ajeitar essa laçadinha aqui, ó. O nozinho tá aqui, tá vendo? Só que ele ficou, ele ficou tão discretinho que nem dá pra ver, que é nozinho, ó. Então, faça aí um nozinho bem discreto se você não for usar forro, tá? Eu vou puxar um pouco mais esse fio e vou cortar. Pronto, ó. A bolsa está ok, está com o acabamento perfeito aqui por dentro. E lembrando que a sua bolsa pode ficar assim, desengonçada, tá vendo? Mas é normal, é normal porque a bolsa tá pura, você também tá fazendo agora. Você ainda vai colocar as alças, vai ajustar tudo direitinho. Não se preocupe se você achar que a sua tá ficando torta, tá? Pelo menos a minha ficou assim e eu consegui ajeitar. Então, vamos fazer as marcações aqui pra gente poder prender os mosquetões e poder prender a aba. Lembrando que a aba, o meu, vou usar a lapela, né? E você pode fazer de crochê com um ponto baixo mesmo, com qualquer outro ponto que você quiser, ir, seguindo a quantidade de pontos que vai ficar aqui disponível. Vamos agora fazer a marcação para prender o um mosquetão. E você vai se basear por um lado e vai repetir no outro. Eu coloquei o meu marcador aqui em cima, nessa carreira. E essa carreira ela corresponde à minha primeira carreira aqui do fundo. Então você vai fazer isso nos quatro lados. Você vai prender o marcador na primeira carreira aqui que corresponde à primeira carreira do fundo. É só você vir aqui no fundo e ver qual é a carreira que está nessa direção. Coloque o marcador, faça aqui também nesse lado. Coloque, vira os outros lados e também coloque o marcador. Depois você vai conferir quantos pontos ficaram aqui de espaço. Tem que dar certinho, tá? No meu caso aqui ficou seis pontos de espaço: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Contando com os dois dos marcadores, é um total de oito. E a lateral aqui também, a outra, deu a mesma quantidade. E aí, você vai conferir aqui também se tá tudo certo. No meu caso, ficou 18 para esse lado e 18 para o outro. Se caso o seu tiver um lado com 17 ou outro com 18, possa ser que você fez um ponto a mais aí sem perceber, mas não tem problema. Só não pode dar muita diferença de dois pontos para lá, tá? Então, ficou isso. Seis pontos aqui, com um total de oito, com os marcadores para cada lado. E 18 aqui, 18 aqui. Onde está o marcador? Vai ser onde vamos colocar o mosquetão. Então, você vai fazer isso aqui, ó. Você vai dobrar para dentro o meio e vai unir marcador com marcador, tá vendo? Vai fazer isso aqui, ó, para a bolsa ficar certinha. Olha, eu vou fazer aquele processo de prender o meu. O meu fecho aqui nessa lapela, mas lembrando, se você estiver trabalhando com a lapela dessa ou semelhante e você não quiser colocar o fecho, é só você fazer o próximo passo, que eu vou mostrar como você vai unir na bolsa e prender é, no botão de imã. E o botão de imã que vem nessa bolsa é basicamente a mesma coisa, ó, tá? Ele tem aqui o lugar de costurar, você vai posicionar na bolsa, vai costurar e pronto. E aqui o mosquetão a gente vai fazer outro processo, um pouquinho diferente, tá? Eu vou tirar aqui essa parte de baixo. Vamos prender, olha as garrinhas aqui, ó. Vamos prender bem no centro aqui, tá? Eu vou posicionar aqui na direção do botão e vou pressionar com muito cuidado os dentinhos para que eles fixe na minha lapela. Se eu achar que tá muito duro pra. Pressionar aqui, eu gosto de fazer isso aqui. Eu vou numa base firme, por exemplo, o chão, e aperto bastante, é, sem risco de danificar aqui, de arranhar o, o meu fecho. Então, eu vou fazer esse processo porque na mão eu não consigo pressionar o tanto que precisa. Pronto, já coloquei. Tá bem preso, não vai soltar. E aqui está o meu outro lado. Parte de baixo e pronto, o fecho já está ok. Primeiro vamos costurar na bolsa para depois prender essa parte na bolsa que a gente vai medir tudo direitinho, tá? Peguei minha bolsa, eu vou definir a frente da minha bolsa com o outro lado. Esse aqui foi o lado de acabamento, então eu vou deixar esse lado para trás. Então a minha frente vai ser esse aqui, tá? E vamos prender então nessa parte aqui. Eu vou prender com o fio de malha, fazendo pontos baixíssimos, e vou usar a agulha número 4, porque vai facilitar aqui, ó. O espaço que eu tenho aqui é pequeno, se eu inserir a agulha mais larga, vai abrir muito esse espaço aqui, eu ou vou ficar com dificuldade. Então, você vai posicionar, veja aí, tem um total de 18 pontos, você vai posicionar aí no centro, veja quantos pontos vão ficar para cada lado, tá? Meu marcador tá aqui, ficou dois e 2,5 aqui, dois aqui. Dou uma esticadinha para ficar dois de cada lado. Um, dois, eu não conto isso aqui, ó. Esse aqui corresponde a esse ponto. Um, dois, um, dois. Então, esse aqui é o meu espaço, ó. Essa aqui vai ser a minha posição. Você vai definir a sua posição aí. Então, eu vou colocar aqui um marcador só pra não errar. Eu vou prender essa minha lapela na segunda carreira. Essa aqui de cima é a primeira, eu vou prender nessa de baixo porque vai ficar melhor. Ela vai ficar mais firme. Peguei meu fio de malha, não vou fazer nozinho, não vou fazer nada. Eu vou colocar esse fio aqui por dentro, tá? Vou deixar uma pontinha assim, mais ou menos, ó, pra gente fazer, fazer o acabamento. Posiciono a minha lapela. Vejo se está ok. É dois pontos e um pouquinho no meu. E eu vou costurar aqui nessa carreira de baixo. Então, vai ser nesse ponto, após o meu marcador, que é o terceiro ponto. Um, dois, três. Aqui embaixo do ponto. Vai ser onde eu vou inserir. Então, eu venho dentro do meu espaço da lapela. E saio aqui, debaixo desse primeiro ponto baixo. No mesmo lugar que eu inseri esse ponto baixo. E vou puxar aqui o meu fio de malha. Por estar usando a agulha mais fina, você pode estar você pode ter dificuldade ao puxar, como você viu aqui escapou. Deixa eu enrolar mais esse fio aqui na, na no dedo para ficar mais firme. Ó. Puxei, vou deixar uma ponta para fazer o arremate e vou puxar aqui por dentro. Com muito cuidado, gente, porque o fio de malha é mais grosso do que o espaço que tem na bolsa, tá? Feito isso, aqui você vai regular esse ponto baixíssimo, deixando largo ou não. Aqui você vai inserir a sua agulha na lapela e vai sair por debaixo do próximo ponto, baixo aqui, ó. Meu próximo ponto é esse aqui. E eu vou inserir a minha agulha. Vou virar aqui. Você não vai conseguir ver, mas eu tô vendo, tá? Você vai inserir a agulha debaixo do segundo ponto e vai vir do outro lado. Enrola o fio na agulha e puxa pro lado de cá. É ponto baixíssimo, que não tem dificuldade não. Dificuldade mesmo é só na hora de fazer esse processo, mas é ponto baixíssimo normal. Novamente, eu vou nesse ponto, próximo ponto e vejo o próximo ponto baixo aqui de baixo, ó. Esse aqui eu insiro a minha agulha, ó. Eu vou inserir a minha agulha, eu vou sair do outro lado. Eu vou enrolar o fio na agulha, ó. E vou puxar. Eu vou fazer esse processo por todo, por toda a minha lapela. E você vai fazer o mesmo aí com a sua. Lembrando que se você tiver com a base de crochê, você vai fazer esse mesmo processo de prender. Olha, fiz aqui o acabamento. Eu já deixei um pedaço do fio esticado. E eu vou cortar porque eu vou fazer o arremate lá dentro, que é bem simples. Deixa eu puxar aqui o fio. Ó, você vai tentar. Tentar não, você tem que conseguir puxar esse fio para sair dentro desse mesmo espaço aqui, ó. Eu troquei de agulha porque a minha agulha era cabo de madeira e acabou soltando. Eu não recomendo para que faça esse processo aí de de usar com fio de malha que requer muito muita pressão. Então você vai inserir sua agulha no mesmo ponto aqui onde você saiu com o último ponto baixíssimo, vai voltar por dentro do espaço aqui da lapela, tá? E vai tentar puxar esse fio de malha para passar dentro do mesmo espaço. Deixa eu ver uma posição boa aqui para segurar e puxar. Aqui, gente, eu vou fazer esse processo, porque eu não tô conseguindo gravar, não, porque eu tô com medo do suporte cair. Olha, consegui puxar, não foi difícil, não, foi de boa. E aqui é o seguinte, você vai fazer aquele mesmo acabamento que eu mostrei no acabamento do fio da bolsa. Você vai fazer um nozinho e vai esconder o fio por debaixo dos pontos, e aqui também vai fazer um nozinho e esconder. Eu vou fazer esse processo e já volto. Olha, gente, já terminei aqui, já... Fiz o acabamento. Agora, eu vou marcar certinho aqui onde vai ficar o meu fecho, tá? Eu alinho certinho a bolsa. Deixo tudo bonitinho. Tudo arrumadinho. Aí, eu venho e puxo aqui a minha lapela. E eu não vou puxar essa lapela completamente para fechar aqui, ó. Eu vou deixar um espaço, tá? Mais ou menos aqui. Dois dedinhos, tá vendo? Dois dedinhos e um pouquinho. E vou ver aqui se tá na, na marcação certinha aqui no centro da bolsa. Se não tiver... Eu vou ajustando para que esse essa tampa fique certinha, tá? Se preferir pode contar quantos pontos ficaram aqui para cada lado. No meu caso não vou contar. Então eu vou posicionar aqui essa lapela na minha quarta carreira, uma, duas, três, quatro, na minha quarta carreira, em cima da quarta. Aí eu venho aqui com o meu fecho. Você tem duas opções de usar esse fecho e prender com as garrinhas e esse ferrinho aqui, ó. Ou você pode também colocar um fio de malha para aprender melhor. Eu vou testar aqui para vocês verem, ó. Eu vou posicionar a minha primeira garrinha dentro do quarto ponto, ó, da quarta carreira. Um, dois, três, quatro, e a outra vai se inserir aí no, na, no próximo espaço que tiver disponível. Coloquei. Quando a gente trabalha com fio de malha, a garrinha ela não atravessa o suficiente para a gente poder prender aqui com esse ferrinho. Quando a gente trabalha com fio de 3mm, por exemplo, um fio náutico, você consegue usar esse ferrinho. No meu caso aqui eu não vou conseguir. Então vamos fazer o seguinte. Eu já sei que o meu meio é aqui, que é o centro, onde vai ficar esse fecho é aqui. Então eu vou deixar marcado aqui que eu vou precisar tirar esse, esse negocinho aqui. ó. A primeira garrinha vai ficar aqui. Peguei aqui dois pedacinhos de fio de malha e você vai fazer isso aqui, ó. Você vai colocar aqui por dentro, ó. Um do ladinho do outro. Olha. Desse jeitinho aqui, tá vendo? E aqui você vai fechar as garrinhas, apertar bastante essas garrinhas fez a primeira. E agora fez a segunda. Ó, prendi, tá? Tá bem firme. E agora vamos colocar na bolsa. Peguei aqui minha bolsa e vou posicionar aqui, ó. O meu fecho, que é nesse nessa direção aqui, em cima da quarta, da quarta carreira. E vou puxar essas duas pontas para dentro e essas duas para dentro. Como eu vou puxar? Ó. Eu vou puxar aqui por baixo. Eu vou inserir minha agulha aqui. Deixa eu ver se eu consigo no olho nu. Ó, consegui colocar que foi abaixo aqui. Na terceira carreira, ó. Na direção da terceira carreira. E aqui eu vou puxar esse fio lá pra dentro. Só pra vocês verem como é que eu tô fazendo, tá? Vou puxar. Puxei. E o outro eu vou colocar aqui, ó, mais ou menos acima. Na quinta carreira, aqui, ó. Na direção da quinta carreira. Vou colocar minha agulha. E vou puxar. E vou fazer isso com o outro lado também, tá, gente? Tá um pouquinho difícil aqui, porque o lugar que eu tô gravando tá um pouquinho apertado. Como eu sempre falei aí sobre o meu suporte. Ó, tá vendo? Aí você vai puxar os outros dois também. E por dentro ficou assim. Ó, tenho quatro pontas. Não vai dar pra mostrar fazendo, mas eu vou falar o que eu vou fazer. Essas duas pontas aqui, eu vou fazer dois nozinhos. E essa também eu vou fazer dois nozinhos. Eu vou apertar bastante, principalmente porque eu não vou colocar forro. Então, precisa que o acabamento fique bem perfeito. Quando tiver com os dois nozinhos aqui, você vai puxar o fio cá pra frente. Na direção onde corresponde aqui, e vai escondê-lo por debaixo dos pontos, como eu já ensinei aqui anterior. Vai esconder o fio de cima aqui, por essa carreira, você pode esconder o outro fio na carreira de baixo e vice-versa. Eu vou fazer esse processo e já volto. Olha, já puxei aqui as quatro pontas, já escondi três, deixei uma ponta para vocês verem como é que eu fiz, tá? Escondi aqui por debaixo dos pontos, estão bem escondidos, não estão visíveis. E aqui dentro fica dois nozinhos aqui que é imperceptível, tá bem. E aqui dentro fica dois nozinhos que estão bem imperceptíveis, bem perfeitos. E aqui eu fiz isso aqui, gente, ó, como eu expliquei, mas tem gente que quer ver, né, o passo a passo. Então vamos mostrar. Eu venho, insiro a minha agulha aqui, ó, por debaixo de cada pontinho uma agulha de preferência mais fina, para você também não forçar muito o ponto e conseguir também fazer esse processo com mais facilidade. Ó, coloquei aqui e aqui eu puxo. Como eu estou com a agulha mais fina que é o fio, você tinha um pouquinho de dificuldade para puxar, mas o fio vem. E basicamente é isso, você vai puxando, vai vir aqui no próximo e puxa, no próximo e puxa até onde você quiser e aí o que sobrar você corta. Prontinho, tudo certinho. E aqui, basicamente, eu fecho a minha bolsa. E ela fica bem firme, bem presa, nosso fundo perfeito. Ó, que coisa mais linda que ficou esse rosa com esse preto. Gente, a alça é o seguinte: aqui no canal vai ter sempre uma aula de alça e vai ter sempre uma aula da bolsa, tanto para agilizar quem quer só fazer alça, e tanto também para deixar a aula da bolsa aqui, o vídeo mais mais curto, né? Não ficar muito longo. Então, já tem essa aula aqui dessa alça separada. O link vai estar aqui na descrição para você acessar e ver. Aqui eu fiz 24 correntes e fiz o passo a passo do vídeo, tá? Para você saber quantas correntes eu fiz para essa alça. Deu 24 correntinhas. E aí, você vai seguir o passo a passo da alça lá. Eu vou passar a medida aqui para vocês. Vou medir esticando. Para você ver. Quanto ficou. De medida essa alça. Ela ficou aproximadamente. Com 28 centímetros, tá? 28, 29 centímetros. Se você quiser fazer menor, é só você diminuir as correntinhas. E aqui, para prender, é bem simples, ó. Você vai dobrar aqui por dentro. E você vai prender onde estão os marcadores. Eu vou pegar esse ponto e esse ponto com o meu mosquetão. Ó, vou abrir aqui o mosquetão e vou prender. Você prende do jeito que você quiser, do jeito que você achar melhor. Vou prender aqui esse, essas duas alcinhas. Se tiver que ajustar depois eu ajusto, mudar de lugar, tá? E vou prender o outro lado aqui. Pronto, ó. Posicionei aqui o meu mosquetão, os meus mosquetões, nas marcações. E lembrando que a alça tem frente, tá? A frente é esse acabamento de pontos baixíssimos. E aqui fica assim. Eu tinha colocado ao contrário, mas eu já ajeitei. Olha a perfeição que fica essa bolsa aqui atrás. Olha esse acabamento. Olha essa lapela, como está bem feita. Essa bolsa, gente, é muito linda, muito. Perfeita, pessoalmente, se você está apenas assistindo, faça, faça essa bolsa, faça para você, você é sua vitrine, faça um modelo, saia na rua, use, que eu tenho certeza que vai aparecer muitas pessoas com interesse em adquirir uma bolsa dessa. Deixe aqui nos comentários o que você achou dessa bolsa, dê sugestões aí de próximos vídeos. E se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, ative o sininho das notificações, porque toda semana eu vou lançar uma aula nova aqui de bolsa. Bem simples, bem prática e linda para você fazer, principalmente você que é iniciante. E só para lembrar, se você quer ter acesso à aula exclusiva dessa bolsa aqui, a bolsa encanto, que esse modelo você consegue transformar em outras versões, é só você clicar no link da descrição ou no primeiro comentário fixado para ter acesso ao passo a passo dessa aula. Eu vou ficando por aqui, te encontro na próxima aula de uma nova bolsa em crochê. Um beijo e tchau, tchau.